Choveu pra caramba e vamos acelerar. Representou a CR, rapaziada! Aí. Agora sim!
Ô galo velho! Ô louco, rato Cadu! Chama o Everton agora! Tá bem? Vai, pode ir. Vai embora. Eu peguei tudo, eu peguei tudo. Ah, você pegou aí também. Pera aí. Ah, apareceu. Da hora, da hora, da hora. Olha que da hora que ficou, rapaz.
então, calma.